ganhou nos pênaltis, né? Foi bom, né? Eu tô gravando, mas cheguei tarde porque fui dormir 4 horas da manhã. Vai editar os vídeos. Mas eu sigo o senhor, meu irmão você ganha. Aí amanhã é o quê? Amanhã é final e tem final. Aí eu venho mais cedo. Beleza. Nem que eu fique sem dormir, mas eu vou terminar de editar os vídeos. Eu só fiz um vídeo só. Tem mais cedo mesmo que amanhã que é, tá ligado? Até 4 horas da manhã eu só editei um só. Ainda tem um outro ainda. Vai ser isso.
segundo tempo de jogo. Acho que deu aqui na minha contagem, desde a hora que começou o jogo, 9 minutos só de jogo. Não deu 15 minutos completo. Agora não sei por quê. Não sei se é porque, dependendo da sala, dependendo do ano e da idade também, tá diminuindo o tempo. E os outros jogos estavam sendo 15 minutos. Esse agora foi 9.
não é a torcida, tem que agitar.